Fala pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel. E eu sou a Shirley. No vídeo de hoje nós vamos jogar um jogo novo chamado Sandman Run. O que é esse jogo, Gabi? Se você reparar bem, temos um bonequinho aqui totalmente de bolinhas. Certo. Sabe aquelas bolinhas de imã que vai uma grudando na outra? Aham. Uhum. Então, nós somos esse simpático bonequinho e temos que correr e passando por obstáculos até chegar no fim. A gente não jogou um desse de bolinha? Não, a gente jogou um de slime. Slime. Esse tá. Aqui é de bolinha. Bolinha. E tem novos obstáculos. É uma coisa, ó, diferenciada, viu, Chico? Assim a gente espera, né, Gabriel? É, porque eu não sei o que eu tô dizendo, se eu nunca joguei, como eu sei que é diferenciado, né? Mas antes de começar esse jogo, a gente vai fazer o desafio do like. Ah, o desafio do like sim, eu já joguei, Chico. Já, né? No desafio do like de hoje, o Gabriel vai contar todas as bolinhas aqui. Tá, eu sou bobão agora. Vou passar o vídeo inteiro contando bolinhas. No desafio de hoje, então, vamos contar até 11. Por quê? Rápido, Chico. 11 rápido. Não é 11 devagar. Ok. Então, fica esperto aí pra deixar esse like, hein? Vamos ver, hein? Podemos? Podemos. Então, valendo agora! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, acabou! Tá, fechei o olho pra... Não sei, porque eu fecho o olho, parece que eu consigo mais rápido. É, você é boba mesmo. Conseguiu deixar o seu like? Qual dos números você Nossa, conseguiu? Nossa, impossível agora saber, cara. Às vezes a pessoa clicou, ela... Não, cliquei no 8. Não, não. Escreve nos comentários se você conseguiu deixar o like aí. Então eu começo aqui com o hominho de correndo bolinha. Com o hominho, vai, Xi. Então, bebê. Oh, que bonitinho que ele clicou. Gente, você perdeu as perninhas dele. É assim mesmo? Ah, não sei, né? Aí eu pego mais. Aí ele recupera uma parte? É. Uma parte, né? Ai, coitado. Tadinho, você acabou com as perninhas dele. Aí ele chega lá e vira um monte de bolinha, Gabi, na garrafa. Ainda bem, porque eu ia ficar triste de ver ele lá só na metade. Level 2, Ti. Ok. Estamos correndo, como a gente corre bonitinho, né? Uhum. Perdi uma parte da cabeça. Por que você fez isso, Nossa, gente? Nossa, olha essas facas, Ti. Gabi. Mano, desviei. Ele vai como se ele estivesse totalmente desesperado. Ele tá muito desesperado. Tadinho, ele vai tipo, ai. Você viu? Ele perde a perninha e continua. É. Olha, Gabi, dá pra aumentar a velocidade com 10. Eu já vou aumentar. Aumenta, porque a gente pode. Olha. Acho que ele ficou mais forte. Ficou mais veloz, será? Cuidado, Xi. Nossa, amor, você perdeu o corpo inteiro, mano. Xi, cuidado, não toca nas coisas. Ele vai pulando de um pé só. Ele é muito desesperado. Ele é. Desespero completo. Aê! Aí a gente vai enchendo a garrafa. Entendi. E cada um é de uma cor, você viu? Por isso que você não pode ir perdendo as bolinhas, porque quanto menos você perde, mais a gente enche a garrafa. Isso. E aí, depois, o que que acontece quando encher essa garrafa? A gente vai ter que descobrir. Vamos descobrir. O que que ele quer que eu faça? Que isso? Não sei que isso não, Xi. Não sei. Mas ele me obrigou a comprar. Saí correndo. Opa, perdi um pouco ali do meu corpo, do meu pé, da minha cabeça. Ele tá dançando, ó. Ele vai como pode, né, Xi? Ai, chegou rápido esse. Ele tava indo assim. Se quiser, eu posso imitar o seu bonequinho. Não precisa. Imita, eu tô aqui. Sabe que esse vídeo vai ficar por um bom tempo aqui, né? No canal. Não tem vergonha, não, né? Do futuro. Talvez. Não. Tô só fazendo meu trabalho, Chico. Olha o que que aconteceu. Ah, você mudou a forma. Virou uma bola. Virou uma grande bolota, Chico. Vou pegar aqui as moedas. É tipo fase bônus. Pega. Por que você não tá pegando as moedas? Eu não consegui. Mas eu vou jogar de novo, tá, Gabi? Porque esse daqui não valeu. Tá, tudo bem. Por enquanto, ele tá bem. Ui, ui, ó. Opa. Ah, eu tava indo bem. Ai, ai, ai. Volta, volta. Só falta um pouquinho do meu... Olha! Cheguei inteira! Incrível, amor. Cheguei inteira! Você mandou muito bem. Recuperei as bolinhas perdidas. Tenta fazer igual eu faço. Vai correndo. Ai, Gabriel. Corre assim, ó. Não. Conforme você vai... Eu achei que era pra pegar aquelas coisas. Ai, você se concentra em coisas que não tem que se concentrar, Gabriel. Vai correndo. Nada a ver. Ah, eu perdi muita coisa. Perdeu. Hein, podia ter chegado. Chegado? Chego. Chego inteiro, né, Gabi? Chegado. Chegado. Escreve aí nos comentários. Level 8. Cuidado, Xio. Ah, mas não tem jeito, né, Gabi? De não perder também ali. Nossa, olha, você atravessou? Como você fez viu? Isso? Você viu, menino? Xio, você tá atravessando paredes. Ó. Nossa! Muito bem. Palmas para a Shirley, grande jogadora que temos aqui nesse canal. Obrigada. Depois de mim, é claro, você claro é a melhor, que não. Tá? Não, enfim, um jogo que eu tenho jogado muito bem aqui. Acho que foi sorte, Xi. Não foi sorte, Gabi. Lá vou eu. Correndo, perdi o pezinho, mas já recuperei. Pegou de volta. Aqui. Que não! É? Ali não tinha jeito, Xi. É que não tem como parar ele, não, né? Não tem, ele vai correndo desesperadamente. Vai. Olha isso aqui. Mano, você... Ah!
Gabi, você tropeçou. Tudo bem. Ah, é, tudo bem nada. O que tem menos bolinha foi você que fez. O que tem mais foi eu. Mentira. Vou aumentar a velocidade. Isso, vamos deixar ele mais veloz, né? Eu tô aumentando a minha velocidade, né? Não a do jogo. Não. Já pensou se eu aumento a velocidade da faca? Tá. Não, eu acho que é o seu, tá. Acho que é o seu. Então vai. Ó. Deu uma transformada deu assim. Deu ali um negócio. Olha, realmente ele fica mais ágil. Certo. Vou por aqui. Por e agora eu venho pro... Viu? Nossa, já pensou se a maceta você ó, inteira? Ó, ó. Boa, Xê. Ó. Caramba! Perdi só um pedacinho do porque tem uma tropeçadinha ali, Gabi. Eu tô gostando de ver. Nem parece que você é tão ruim nos jogos. Eu não sou, pelo menos nesse eu tenho ido muito bem, obrigado. Nossa, um monte cuidado. De calçadinha, né, Xê? É, se bater aí, Gabi. Ah, perdi as mãozinhas, por que que não foi ali? Gente. Tá tudo sob controle, Chico. Perdi tá ali um teco não, da cabeça. Tá não, Gabi, sob controle. Um tequinho você da cabeça. Você tá fazendo as piores escolhas de locais. Não tô, Chico. Olha como olha, eu tô inteirinho. Falta isso. Pega as moedas. Eu fui muito bem, eu fui muito bem. O que aconteceu? Morri? Mas o que que aconteceu? Por quê? Olha lá você, ó. A última bolinha. Era a minha unha. Não entendi. Eu não entendi agora. Não entendi também. Vê se você consegue. Perdeu as pontinhas do dedo, você viu, né? Não faz mal. Beleza. Perdeu um teco da cabeça, você viu, né? É. Aí toma... Nossa, perdeu o joelho. Perdeu a cabeça inteira, você viu, né? E agora? O que que faz aí? Gente, e agora? Uau, não sei. Caramba, agora complicou. O que a gente faz quando chega aqui? Será que tem que comprar, tipo, mais velocidade, Xi? Pra pular mais longe? É, não sei. Tipo, o jogo vai te obrigando a usar as moedas, né? O que também é interessante, porque afinal de contas, às vezes a gente esquece de usar e vai fazer o que com elas? Mas você sabe o que tá falando? Pagar as coisas na vida real, você não sabe o que tá dizendo, né? Quem disse que é isso? Vamos não, descobrir. Não. Ele não pula, não acontece nada? Tenta pular, não pula, não, não pula nada. Não. Calma, Gabriel. Xi, eu tô ficando desesperado igual o bonequinho agora. Ai, cai! Mas por quê? E eu fazia, era pra fazer o quê? Passando e passando. Mas como? Ai, vou tentar agora, minha não, vez. Não, compra mais coisas, Xi. Não, agora que eu já entendi. Você entendeu? Eu não sei o que que eu fiz. O que que eu fiz? Não entendi, mas... Eu acho que eu cliquei na tela e balancei. Ai, por que que eu fui por aqui de novo, gente? Xi, não perde a unha do pé dele. Cuidado pra não chutar. Isso, garota. Vai, você tá bem completa. Tá meio mancando, mas... Não, tudo bem. Como você fez? Xi, eu acho que a hora que eu cheguei ali, eu segurei na tela. Segurar na tela é a chave de tudo. Vai por aqui! Perdi as mãos. Ué, Xi, eu... Aprende! Esse eu... Os caminhos. Eu achei melhor ali. Péssimo, olha lá. Tá tô mancando, pulando. Foi péssimo, hein? Beleza, agora vai. Aqui, ó. Caiu mais rápido do que eu. Então faz assim, chegando lá, você faz assim com a tela, ó. Tá, por aqui, ó, perde pouco. Ah, não, nossa, perdeu o pé inteiro. Tá. Por aqui também. Vou contar. Balança, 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 balança. Boa. Balança, balança, balança. Boa, Xi. Balança, balança, balança. Por que você desistiu? Eu não desisti, ele caiu. Por que você não ficou fazendo assim? Minha mão já tá suando, você tá já. Tá nervosa? Ah, ela tá nervosa. Tenta você, então. É isso mesmo? Tem que não balançar? Não sei, velho. Foi, né? Gente, que louco. O que que você fez, menino? Eu comprei mais coisa pra ver se o nosso bonequinho vai mais longe. A gente tá com zero moedas agora. Xi, não é possível. Vai por ali, isso. Aqui, né? E aqui... Ai, perdi mais um tequinho. Ali, pé. Por ali. Não, aí perde a mão. Mas também não perde o pé. É, Xi, né? O pé é importante é. Aqui. Agora, tá vai. Chegando na parte que eu mais temo. Ó. Vai, vai, ó. Vai, vai. Mas não é pra parar, menino. Fica assim pra sempre? É. Xi. Por aqui. Isso. Não posso tropeçar. Não tropece. Perdi só um pintinho da mão. Perdeu o cabelinho ali. Isso. Nossa. Por que perdi a cabeça, né? Chegou. Foi pro lado pro... Eu quero mais. Eu não gosto de coisa que não vai dar certo. Mas é que a gente não entendeu como é que joga essa parte. Você sabe como joga, gente? Escreve aí que se vocês gostarem, a gente traz de novo. Vocês precisam ajudar a gente, pessoal. Como é que faz, porque... O que a gente tem que fazer quando chega ali? Porque o boneco cai sozinho? Será que tem que fazer assim, ó, na tela? Ah, será? Será? Eu vou fazer isso pra ver. Porque a gente já fez tudo, né? Ah, obrigado, você. Tem mais alguma ideia brilhante? Não. Não, né? Só essa mesmo. Vai na minha. Na minha, você fica esfregando na tela meio que pra cima, assim, ó. Pra cima? Isso. Mas é a última vez que eu vou tentar. Não, vai dar certo. Quer que eu faça massagem? De repente não, é isso. Não, não, não. Nem vem. Certo. Só foi um pedacinho da minha mão. Nem tava precisando. Ah, por que que eu não fui pra um lugar?
por que que você vai de qualquer jeito, Xi? Não sou eu, é ele. Você que tá controlando ele. Mas ele anda muito... É agora. Vai, não desiste, garota. Meu Deus, vai. Tá doendo. Não desiste, garota. Mas meu Deus, vai. Tá doendo. Continua. Boa, Xi. Vai, continua. Não para. Aê! Era isso, boa, amor. Mandou bem. Era isso, então, mas é difícil. Tem que ficar esfregando mesmo, né? O tablet, inclusive, ó, tá bem... Nossa, o tablet foi pro chão. Esmagado, Gabi. Que difícil, Gabi. Vamos ver como que prossegue aí. Se chegar no final e for assim de novo aí, ó. Agora eu já tô com receio do que vai acontecer aqui. Que isso? Gente, me picotaram inteiro. Eu tô andando com os braços. Se marretar sua cabeça, olha lá. Ai, coitado. Nossa, mano, quantos obstáculos. Ah, ainda bem. Aqui no meio, passei no meio, perdi só a cabecinha ali. Pronto, cheguei bem. Você acha? Você não acha? Cheguei bem mal, né? Cheguei bem, cheguei bonito. Consegui pegar aí mais moedas pra gente continuar melhorando. Deu uma mudada aí no level agora, no 14, né? Ficou branco, ficou clean, ficou diferente. Parece que eu vou cair mais fácil. Mas vamos lá, Gabi. Tá bom. Gente, parece eu andando na rua. Eu vou tropeçando, gente. A Shirley anda assim mesmo. Não sei eu pra segurar, né, Xi? Às vezes ela me derruba. Essa aí é a Shirley batendo o pezinho na quina. Não! Vai, esfrega. Pro lado, pro outro. Amor! Gente, poxa. Olha lá, mas olha lá na frente. Tem um monte de novo pra sair voando, Gabi. Você já aprendeu a passar isso aqui. Vocês gostaram desse jogo? É interessante isso daqui também, deu, né? Deu até calor aqui. Deu. Quero que a gente traga ele de volta, então escreve aí nos comentários. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, por que não é? Se inscreva pra não perder nenhum vídeo aqui, porque a gente posta todos os dias, não posta é? Posta todos os dias, Gabi. E também segue a gente nas redes sociais, tá aparecendo aqui na tela, ó. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau!